Gratidão. O vídeo de hoje é sobre isso. Fica comigo para ver. Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Daniel Navarro. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Leadership. Em nossos vídeos anteriores, nós tratamos de muitos tópicos relacionados a Lean e liderança, assuntos que dão nome ao nosso canal, Leadership. Em nosso vídeo zero, lá no vídeo de introdução, nós nos dispusemos durante 52 semanas a abordar assuntos desses dois tópicos, desses dois temas apaixonantes, chamando o projeto de Leadership 52. Hoje, nós chegamos à semana 52, chegamos ao vídeo 52. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a Deus e agradecer a minha família por ter sempre me apoiado e muitas vezes participado dos meus vídeos, em frente às câmeras e também nos bastidores. A família certamente também foi fonte de inspiração e de perseverança para continuar com esse projeto de desmistificar os conceitos e compartilhar conhecimento. Eu agradeço também aos meus amigos e companheiros nessa jornada, ao Erivelton Batista, a Humberto Rocha e ao Valdinei Sampaio, o Ney, que contribuíram com conteúdos e muita energia pelo mesmo propósito. Eu agradeço também aos amigos e os profissionais com quem eu tive a honra de conviver durante a minha trajetória profissional. Essas pessoas também contribuíram muito para que esse conteúdo fosse criado e trazido até vocês. E meu agradecimento especial vai para você, que nos assiste e que nos segue pelo YouTube e também por outras redes sociais. Esse projeto, ele nasceu de um sonho que eu tive, literalmente, daqueles sonhos que você acorda no meio da madrugada com uma ideia martelando na sua cabeça e não consegue mais dormir. No começo eu até achei que fosse besteira produzir esse conteúdo, criar esse canal, mas novamente alguma coisa me disse para continuar. Porque se o conteúdo ele chegasse a uma pessoa e despertasse o interesse daquela única pessoa, já teria feito sentido, já teria valido muito a pena. De lá para cá, foram quase 100 vídeos gravados em inglês e português. Nas últimas 52 semanas, às terças-feiras, os vídeos de cada semana estavam gravados, editados e disponibilizados para que você pudesse conhecer um pouquinho mais do universo Lean e também de temas de liderança. Como eu falei agora há pouco, se os vídeos tivessem sido vistos por uma única pessoa, já teria valido muito a pena. Mas até esse momento, o canal foi visualizado cerca de 80 mil vezes e cerca de 4 mil horas de reprodução dos vídeos produzidos. E mais de 600 inscritos. Os feedbacks foram os mais diversos possíveis. Muitas dicas, muitas sugestões, elogios e também muitas críticas, que foram e sempre serão bem-vindas para a nossa constante melhoria. Afinal, é sobre isso que o Lean se dispõe, melhorar continuamente. A ideia da Leadership não é parar por aqui. Nós continuaremos a produzir conteúdo em vídeo e artigos, além de termos já um programa de mentoria rodando para desenvolvimento de gestão, de liderança e também de Lean. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre esse programa de mentoria, entre em contato com a gente nas nossas redes sociais ou no site que está aqui na descrição do vídeo. Eu deixo aqui registrada novamente a minha imensa gratidão a você que acompanha o canal e nos segue nas redes sociais. Vejo você em breve em mais um vídeo feito pela Leadership especialmente para você. Não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever porque ainda vai ter muito mais vídeo e até o próximo vídeo. Um forte abraço!